Vamos, seus porcos, voltem para dentro. Está cansado, amigo? Tome um pouco d'água para se refrescar. Estou vendo que você não está armado. Não é nada saudável andar sem arma nessas redondezas. Você tem dinheiro? Nada mal. Agora vamos ver se eu tenho aqui alguma coisa que interesse a você. Eu fico com seus 20 dólares e você leva a minha pistola. Tudo bem? Como disse que era o seu nome, amigo? Ei, você. Você não respondeu a minha pergunta. Qualquer um que me dá as costas está cometendo um grande erro. Perguntei o seu nome, mexicano. Meu nome é Pecos. Numa distribuição Flash Star, Meu Nome é Pecos. Versão brasileira, Dubla Vídeo, São Paulo. Alguma novidade, Smith? Nada, nada de novo. Hoje de manhã recebi algumas palavras e de repente tudo emudeceu. Estou aqui desde ontem, doutor, esperando notícias de San Antonio.
Faça alguma coisa, Smith. O telégrafo é a única ligação que temos com Laredo neste fim de mundo. Temos que sair daqui como todo mundo fez. Não vou deixar minha Mary morrer neste buraco. Você precisa fazer essa coisa funcionar. Mas eu já fiz tudo o que podia, doutor. Veja, eu vou mostrar. Bom dia, Dr. Burton. Bom, o que tem de bom nisso? Não se preocupe, Dr. Burton. Os patrulheiros vão chegar a qualquer hora. Todo mundo aqui anda tão nervoso que não dá para trabalhar direito. Barril marcado. Vão para dentro. Eles vão chegar logo. Não o matem. Tragam ele aqui. Ah!
Estamos perdendo tempo aqui, Brack. Procure no vinho. Hã? O gato comeu sua língua? Perdeu a memória? Não diga que queria todo aquele dinheiro só para você. Só para você mesmo. Sem dividir com os amigos. Não é coisa que se faça, Brack. Eu acho que não é coisa que se faça mesmo. Foi um erro, Brack. Foi um erro limpar todo o banco em Laredo. Onde você pôs? Eu não devia confiar num vira-casaca como você. Para onde pensou que estava indo? Para o inferno com você! Seu idiota. Você matou ele muito rápido. Não se interroga um cadáver. Como vamos achar o dinheiro agora? Examinem tudo. Nada, só os barris. Droga. Ficamos com cara de idiotas. Ele escondeu o dinheiro antes de o alcançarmos. Bart e Alex, fiquem aqui. Vamos seguir o rastro da carroça. Vamos. Estão aqui de novo. Os sujos. Acalme-se, papai. Ficar nervoso não adianta. Só está se torturando. Vou me acalmar no dia que houver alguém com coragem bastante para matar esse animal. Estamos quites, agora pague. O que eu fiz não foi tão fácil assim, mas é um prazer te pagar. Eles não precisam de telégrafo mesmo. Você senta aí. É pena que um lugar hospitaleiro como este não tenha xerife. É, xerifes não duram muito aqui em Houston. Muito quente no verão e muito frio no inverno. Não é saudável para xerifes. Não é mesmo, Alex? Depois que você matou 5 nos últimos meses, trabalhou toda a temporada e sem fazer nenhum deles sofrer. Ao menos Morton tem tido trabalho a fazer. Quem é esse Morton? É o coveiro. Enterrar vossos mortos. Os pecados da iniquidade perecem, pois a tua mão, Senhor, cai sobre o teu... Lucy, espera! Eu não terminei ainda! Para! Eu nunca vi um coveiro com mais cara de coveiro. Parece um abutre. Ed, esse é por conta da casa, não é? É claro, amigo. Eu respeito a lei. A lei é quem tem uma pistola. É assim que a gente vive em paz aqui, sem xerife. Ei, onde você vai? É o meu irmão, Ned. Está aqui faz um mês e nem mesmo tem uma arma. Dá muito trabalho ter um irmão. Eu preferia ter um cachorrinho. É. E aquele é o Sr. Gordon, de Laredo. Tenho mulher e filhos, eu não me meto. E todos ficam felizes. Ei, você, beleza? É, você. Traz comida pra gente, anda.
E se você quiser viver mais um tempo, é melhor fazer o que eu digo. E se você se comportar, nós podemos te deixar tirar umas férias na fronteira. Mas se você se meter esperto, nós faremos um belo fogo na sua lareira. E com você dentro. Ele bebeu demais? Tequila. O quê? Tequila. Bom, eu não sei. Mas eu sei. Você é mexicano. Ele não pode vender bebida mexicana. E mexicanos não têm o direito de beber nada. Não é, Bert? Homens como ele só deviam beber leite de mula. Estou com sede. Ele tem sede, ouviu só, Bert? O que vamos fazer a respeito? Estouro a cabeça dele. Que tal isso? Não, é muito fácil. E além disso, mexicanos não têm cabeça. Mas esse é diferente. Ele tem uma arma. Todo mundo sabe que é proibido mexicano usar arma. Ele está atrás de encrenca. Estou vendo que você carrega uma arma, mexicano. Vamos ver se você sabe usá-la. Eu não bebo uísque. Eu não gosto. Eu disse que quero tequila. Tequila. Tequila, por favor. Você encurtou sua vida, Stan. Esses dois trabalham para John Glenn. Arrumei mais trabalho para você. Ah, não, amigo, não. Eu não toco em ninguém do bando de John Glenn. Eles são mais perigosos mortos que vivos.
gente está perdendo tempo. Não adianta procurar mais. A única coisa que vamos encontrar são abutres. Vamos voltar, Clay. Um dia os abutres estarão no nosso pescoço. Não há dinheiro nenhum escondido nesse deserto. Aquele porco deve ter tomado um atalho em algum lugar. Por quê? Por que ele não foi para a fronteira? Porque trabalhava para outra pessoa. É isso. Eu não vou sair deste lugar enquanto não encontrar o dinheiro. Com patrulheiros ou sem eles, eu vou descobrir para quem ele trabalhava. E se algum de vocês tem 5 ases na manga, pode se considerar um homem morto. De maio de 1863, Vicente, Manuel, Maria Luz e Pepe Martinez. O que está fazendo aqui? Você gosta de cemitérios? Deus não fala apenas pela boca de Moisés, mas por suas pastagens também. Eu posso recitar qualquer tipo de sermão, até os que não estão na Bíblia. Não me acredita, não é? É um erro não confiar em morto, estranho. Todos vêm para mim um dia ou outro. Mexicano, você disse? É, um mexicano. Ele sacou o revólver tão depressa. Eu nem percebi o que acontecia. Eu acredito. Aqueles dois rapazes faziam tudo o que queriam nesta cidade. E eles sempre detestaram mexicanos. Se quer saber, essa história toda não me cheira bem. Você me conhece há um bom tempo. Sabe que eu tenho palavra. E pode apostar esse chiqueiro de porcos inteiro como eu vou sair e encontrar esse maldito mexicano. E vou tirar a pele dele inteirinha. Você vai ver. E se eu descobrir que você teve algo a ver com isso, é melhor pegar a pistola e estourar os miolos antes que eu volte aqui. Black, Buddy, Emerson, vocês fiquem aqui. Nada de encher a cara e fiquem de olhos abertos. Vamos dar uma olhada por aí. Aqui.
Está maluco? Estão te procurando. É melhor sair logo daqui. Tem 3 homens lá na cantina. Eu não quero que te matem. Nós dois queremos a mesma coisa. Qual é o seu nome? Nina. Você é bonita. De onde veio? De Boqueja, no meio do caminho para Santiago. Vivemos na velha missão. Meu pai, meu irmão e minha irmã. A gente tenta cultivar a terra. É uma vida difícil, mas temos comida. O alçapão lá no fundo ainda funciona? Funciona, mas como sabe sobre ele? Eu sei muita coisa sobre a vila. Vi gente nascer e morrer aqui. Como assim? Eu nasci aqui. Foi o melhor que eu pude fazer. Podem comer. Ei, traz um prato disso para mim também. É bom estar tudo pronto quando os outros voltarem. Por onde andou, princesa? Encontrou alguém lá fora? Responda! Black, que falta de educação. Vem cá, deixa eu esquentar a sua cama à noite. Te tratarei como uma dama. Vem, não precisa ter medo de mim. Eu juro, eu não mordo. Vai lá na adega buscar uma garrafa de vinho, Ed. Vai! E bem depressa! Você não quer se divertir um pouco, Black? Thank you.
Oh, gente, que está melhor que essa. Soltem ela, covardes. Dê um banho nela. Essas garotas fedem como mulas. Soltem ela, seus covardes. Soltem ela. Está gostando do banho? Nada mal, hein? Não! Deixe-me aí! Não tem nada que eu odeie mais neste mundo que um mexicano imundo. E não ia ser interessante se esse fosse o que o Clint está procurando. É. Rapazes, temos trabalho. Se eu acreditasse em Deus, diria que é um milagre. Imagine, o Clint sai procurando o mexicano e ele aparece aqui se esgueirando como um gato. Como se tivesse caído do céu. Acho que ele é muito estúpido. Ou é muito esperto? Cuspa o seu nome, mexicano. Mortos não ouvem. E você, meu amigo, está morto. Meu nome é Pecos. Você tem um vinho muito bom lá na adega. Um vinho precioso. Olá, amigo. É sua vez. De novo. Eu sei, eles vão matar todos nós um a um. Fique calmo, doutor. É melhor que não o vejam. Ouça, Ned, papai. Quando os patrulheiros vierem, eles vão. Se ao menos eu pudesse segurar uma arma. Se eu atirar uma banana de dinamite... Acalme-se, papai. Tudo vai acabar depressa. Então, vai pagar pra ver? $20. Que tal? Afinal, até o seu irmão Ed protege aquele assassino. Ed não teve escolha nenhuma. Quando o xerife Sam foi morto, você sabe tão bem quanto eu onde Ed conseguiu dinheiro tão rápido para comprar o salão. No bolso de John Clan, eu sei. Não é verdade, Ned? Eu trabalhava em Bandeira. Um dia me trouxeram um homem que era do bando de Clan.
Tinha levado vários tiros e estava muito fraco pela perda de sangue. Tentei salvar a vida do homem, mas já estava quase agonizando quando me procuraram. Eu fiz tudo o que pude. Não houve jeito. Acabou morrendo. Mas trabalhava para Clem. E ele, um dia, apareceu em Bandeira. Aqui. Aqui, olhe só as minhas mãos. Clem quebrou todos os meus ossos com a coronha da pistola. E agora querem que eu esqueça o que Clem me disse? Pode haver melhor castigo que um médico imprestável. Papai, oh, papai. É o bastante. Já houve diversão demais por hoje. Gastamos energia demais. E muito tempo também. E aquele dinheiro que o Brack escondeu, hein? Como sabe sobre o dinheiro? Como sabe sobre o dinheiro? Onde esconderam o dinheiro? Num lugar seguro. O que quer dizer, hein? Bem, fale do Greasy. Fale! Eu estava no Canyon quando a carroça passou por mim. Greasy e Brooke discutiam sobre o dinheiro que roubaram do banco em Laredo. Combinaram dividir tudo entre eles. Você sabe o resto. E quem é você? Só um peão mexicano. Isso eu posso ver sozinho. Tem mexicanos demais. Até no México. Não é verdade, peão. Você tem algum problema na garganta? Você tem olhos muito agudos, mexicano. E sem um jeito ótimo de fechá-los para sempre. Pode ser que seja verdade. Talvez Brack trabalhasse para esse Greasy. Acreditei tudo agora. Turk, Harp. Fiquem aqui. E não os deixem inquietos. Eu vou dar uma olhada lá no Canyon. Vamos seguir aquele rastro de novo. Uma pista, Claire. Se a carroça passou por aqui, eu como o meu chapéu. Olhem de novo. Eu não vejo nada, Claire. Não há nenhum rastro. Se aquele mexicano mentiu para mim, vou voltar a Houston e arrancar o escalpo dele. Eu sei que ele te disse coisas muito interessantes. Vocês mexicanos se cheiram como cachorros. Por exemplo, eu vi vocês conversando a noite passada. Eu vejo tudo aqui à noite. Como está escrito na Bíblia, olhe entre as sombras e teus olhos verão a luz. Thank you.
Mas há coisas que não estão na Bíblia e que Morton também sabe. Para ser honesto, eu faço qualquer coisa por dinheiro. Seja boa ou má. Então, por que não me deixa ajudar? Ele está acabado, de qualquer forma. Você concorda? Vai me dizer quem ele é? Ou prefere escrever o nome dele numa lápide? Não importa. Assim que o Clay chegar, é uma pena. Depressa, aqui. Coloque-o no sofá. Ali. Calma, calma. Levou uma bela surra. Traga água, rápido. Daqui. Você deve sair da cidade. Eu conheço o Clem. Eu também conheço o Clem. Perdeu muito sangue, mas não parece muito sério. O meu conselho é que saia da cidade antes que Clay e seus homens retornem e comece a procurar pelas casas. Nina e eu vamos arrumar suprimentos e um cavalo. Eu tenho que fazer uma coisa urgente. Não tente se levantar. Eu vou embora da sua casa, mas não da vila. Nina, não deve ficar aqui. Eles vão te procurar. Vá, fuja. Trabalho limpo. Uma faca presa a um cordão. Um cordão. Parece que ele tem amigos. Truque esperto. Mas eu sei alguns truques também. E ele é mais perigoso do que eu pensava. Vamos matá-lo e acabar com isso. É, você tem razão. Vamos cuidar para que ele não nos dê mais trabalho. Vamos lá. Ei! Pare com isso. Deixem para depois. Muito bem. Esperem lá fora. Ei, Clint. Olha só. Tem um cordão aqui. Um cordão? De onde ele vem? Da roda de fiar. Aquela garota esteve fiando à noite. Ou fingindo que fiava. Um mexicano.
Você tem um minuto, Eddie. Eu não quero matar o seu irmão. Mais um minuto. E mato você também. Responda. Onde ela foi? Eu não sei. Onde? Há muitos lugares que... Diga alguns. Não! Eddie! Bem, onde eu posso procurar? Eu olharia na velha missão. A estrada passa por lá. É onde mora a gente dela. Vamos dividir em dois grupos. Vocês continuam em frente. O resto vem comigo. Eu quero aquela garota hoje. Espere, meu amigo, você nunca me disse que saía para beber escondido. É, para o Dr. Burton, eu nunca bebo. Ah, se eu tivesse um dólar para cada vez que vi você bêbado, eu estaria rico como arcebispo de Canterbury. É, como dizem, se você não bebe, deveria comprar um bar. Ah, isso é muito cínico. Eu vou junto, eu tenho que ir ver o doutor também. Espera aí, eu ajudo a carregar. Parece muito pesado, me dá aqui, me dá aqui! Mas... Tudo bem agora. Vamos lá. Deixe com Lucy. Esta é sua terra, Pecos. E se precisar de mim a qualquer hora, apesar de não ser de muita ajuda, você pode contar comigo. Não se preocupe comigo. Obrigado. Bondade sua. Vem vindo alguém. O que você quer, Ed? E você, Morton? Quanto menos eu vi vocês, melhor me sinto. O que querem por aqui? Viemos vê-lo. Não precisa ficar nervoso assim, doutor. É uma visita amigável. Eu só vim acompanhar o Ed. Ajudei a trazer um barril de vinho. Deves cuidar das vinhas do Senhor teu Deus. Não há nada como um bom vinho num barril, nada. E o vinho deste barril é muito especial. Eu não quero ter nada a ver com o Ed ou com você. Bem, eu não preciso apelar para sua solidariedade, mas existe muita coisa em comum entre um médico e um pastor. Não é mesmo? Do que você está falando, seu abutre? Volte para o seu cemitério e cuide dos seus mortos. Eu não quero nada de vocês. Vão embora e levem o vinho. Mas é um presente do meu irmão Ned, doutor. Eu recebi uma carroça cheia de vinho de Boquídia, um ótimo vinho. E daí? E meu irmão me disse, vamos levar um pouco para o Dr. Burton. E eu disse, é claro. Isso mesmo está certo. Deve-se tomar o vinho antes de derramá-lo. É o que o provérbio diz. Bem, se é um presente do seu irmão, então eu aceito. Onde estão os bandidos agora? Glenn foi embora. Ele e seus homens foram atrás do mexicano e da garota. Não vai ser tão fácil assim achá-los. O deserto é grande e o mexicano é muito esperto. É, e alguém devia fazer uma visita aos pais da garota, Nina. Eu levo o vinho. Deixa, eu levo para dentro. Pode deixar comigo. Ele não é muito hospitaleiro. Não, não. Não é, não. Por exemplo,
Se alguém viesse me dar de presente um barril de vinho, eu convidaria a entrar. E ele bateu a porta na sua cara. Tem gente que é muito estranha, às vezes. E às vezes nada é estranho. Não, espere. Dê valor à sua vida. E à dela. O que quer dizer? Se realmente você dá valor à sua vida, livre-se disto. Este vinho é perigoso. Não vale a pena gastar uma bala comigo. Eu sei que Ed venderia sua alma por um dólar, mas não acredito que tenha envenenado o vinho. Há coisas mais perigosas que veneno. Clem saiu da cidade procurando algo. E o que ele anda procurando está ali. Qual é o seu nome? Diga o que devemos fazer. Meu nome é Pecos. Muito bem, Pecos. Você tem um homem que não move os dedos e dois rabos de saia aqui. Não é muita coisa, mas faremos o possível. O que vamos fazer? Tem alguma arma na casa? Só a minha velha pistola e algumas bananas de dinamite. Isso dá. E preciso de tinta vermelha. Algum sinal deles? Nenhuma pista, Clay. Eles não cruzaram o rio. Eu vou encontrar essa garota. Voltem para Houston, os dois. Por onde vamos? Além do Canyon, ao norte. Tudo bem. Você vai por aqui? Não, vou seguir pelo sul. Não quero ter mais surpresas. Eu não vou te machucar. Parece uma gata selvagem. É isso aí. Mostra ela queimada. Não! Você não pode ir com ela. Ela não desiste mesmo. Ah, vem cá. Não! O que é que você quer aqui essa hora? Preciso falar com você. Eu tenho só 8 dólares. Sei que não dá para comprar um bom cavalo. Mas eu preciso ir a Laredo antes que anoiteça. O Ed sabe disso? Não, meu irmão vai achar ótimo ver eu me virar sozinho. Então você não disse nada a ele ainda? Olha, eu preciso muito de um cavalo. Você está muito misterioso. O que é que você vai fazer em Laredo? As garotas lá são melhores que as de San Juan ou Boquilha?
Estamos quase na fronteira. Garotas mexicanas. Essas garotas sabem fazer um homem feliz muito mais que qualquer mulher em Laredo. Pode acreditar em mim. Me dê um cavalo, Frank. Vou chamar os patrulheiros. Seu irmão está no salão. Ouça o que eu vou dizer. De repente, fiquei com muita sede e uma caneca de cerveja cairia bem. Eu vou tomar uma. Quanto ao cavalo, se algum garoto maluco aparecer por aqui e decidir pegar um cavalo, como eu iria saber, hein? Impossível. Estou no salão bebendo cerveja. Boa sorte, rapaz. Onde você ia? Pecos! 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 Não grite, já ouvi. Ouça, Pecos. Os homens de Klein. Eles mataram meu irmão Ned. Atiraram a sangue frio. Pensei que só se importasse com dinheiro. Eu me importava, mas agora chega. Quando vi meu irmão morto no meio da rua, ele ia buscar os patrulheiros em Laredo. Eu entendo. Mas por que ele iria buscar os patrulheiros sozinho? Ele fez isso por Nina. É só o que eu sei. E agora? O que você quer de mim? Eu quero a sua ajuda. E eu ajudo você. Diga logo o que eu posso fazer. Aquele barril, ele contém 80 mil dólares. Eu tinha um acordo com Breck. Eu ia esconder o dinheiro. Pense o que quiser. Mas 80 mil dólares era muito dinheiro. Eu não me importo em dividir. Tem bastante ali para todo mundo. Mas quero Klein morto. O dinheiro está escondido. É, eu sei. O dinheiro está escondido na casa do doutor, não é, Ed? É isso. E eu quero que Klein pague pela morte do meu irmão. Aham. E? Você precisa matá-lo. Não há mais ninguém capaz disso. Você fica com a parte do Breck. Mas tome cuidado com Morton. Ele já te vendeu uma vez. Pode ser que eu ajude você, mas agora, saia daqui. Copas e um 3 de espadas. Nada mal, Claire, nada mal. É bom. Eu vejo muito dinheiro e está bem perto. Pare de falar como um idiota e termine isso. Rainha de Copas. Quem é o idiota? Eu sei ler nas cartas e elas predizem o futuro. Sabe o que eu quero que as cartas digam? Não exagere. Bem, vamos ver o que temos aqui. Ah, um 5 de paus. Pode estar escondido num cofre. Ou talvez em um barril. Continue, vamos. Hum.
Se não é o bastante para abrir a sua boca, eu posso abri-la com uma pala. Melhor começar a falar agora, ou eu vou te fazer falar de outra maneira. Eu sei várias maneiras, claro. Depende de como se atira. Pode se estourar os miolos e ele ainda vai falar. Que coisa desagradável. Você não vai me matar, não é? Tome. Continue. Palete de paus e um as de ouro. O que quer dizer isso? Diz que você devia apertar um pouco o Ed. Ed? Quem sabe ele cante. Como os sinos de prata de Lúcifer. Termine a história. Isso vai te custar mais um dólar. E talvez eu diga o nome do mexicano, o que matou seus dois rapazes no salão. Tome e chega. Fale. E tire a carta certa agora. As de espadas. Rainha de espadas. Pecos Martinez. Ele vai te matar. O último dos Martinez. É isso mesmo. As cartas. Nunca mentem para mim. É o que farei com os olhos dele quando estivermos cara a cara. Enterrando um pouco de ouro? Mas... Você quase me mata de susto. Eu não queria assustar. Só queria matar você. Você deve estar brincando. Eu nunca brinco. Não. Não, você me mataria. Não mataria um homem desarmado. Você não é um homem. É uma serpente. Não, ouça, ouça, Pecos. Eu faço o que você quiser. Eu faço qualquer coisa. Eu não quero morrer. Olhe, eu estou segurando a Bíblia. Não me mate. Você viu? Eu tenho muito dinheiro. Mais de 30 mil dólares nós dividimos. Não me mate. Pode pegar, pode. Eu cuspo no seu dinheiro. Eu vou lhe dar um dia para sair de Houston. Eu não quero que ninguém aqui veja você de novo. Ou sinta o seu cheiro. E eu não vou perguntar se me vendeu ao Klein ou não. Agora vá, antes que eu mude de ideia. Não se movam os dois. O que você quer? Não vou mais perder tempo com você. Desta vez vai receber mais do que uns ossos quebrados. Sua filha, não é má? Bonita demais para ser sua filha de verdade. Não tem nada por aqui.
Aqui também não. Nem sinal do barril. Vá embora. Saia da minha casa. Eu não sei o que está procurando e não quero saber. Vá logo. Vá para o inferno. Saia daqui. Leve o cavalheiro para o quarto ao lado. Eu quero saber duas coisas. E você vai me responder. Então vai poder ir cuidar do seu pai. E ninguém mais vai incomodá-la. Onde está o barril que Ed trouxe para o seu pai? Onde esconderam Pecos Martinez? Está vendo? Eu sei muita coisa. Não há motivo para não me contar. Ed veio e levou o barril. Você mente. Se quer que sejamos amigos, deve dizer a verdade. Se sabe o que é bom para você, é melhor dizer tudo o que sabe. Você vai falar, meu anjo. E eu sei que não vai achar nada agradável. Não é, Clem? É. O Steve tem prazer em ver os outros sofrerem. Especialmente garotas. Mas não deve se preocupar se disser o que queremos. Não! Não! Você não viu nada ainda. Foi só uma pequena amostra. Agora mostre como trabalhamos. O que acha, Steve? Eu acho que é uma boa ideia. Tenho planos para você. Eu vou tirar toda a sua roupa e fazer você andar pela casa nua. É, Steve. Boa ideia. Vai nos servir e cozinhar sem roupa alguma. Nada a não ser os seus cabelos. Que tal isso, hein? Vocês vão gostar? Sempre quisemos uma mulher para cuidar de nós. E quem melhor que a filha do Dr. Burton? Papai! Ah, não! Ele tentou pegar minha arma. Não perca tempo. Guarde as lágrimas para mais tarde. Agora eu não tenho tempo para esse choro. Onde está o dinheiro e onde esconderam o mexicano? Morton me disse tudo. Eu sei quem ele é. Thank you.
chance para ela respirar. Como é que vai falar assim? Se não colaborar, sabe o que faremos, não é? Onde está o dinheiro? Onde está o mexicano? Se me disser, acabaram-se os problemas. Eu prometo. Não! Não! Eu não sei onde Pecos está. Eu só sei que ele vai acabar com vocês, seus assassinos! Mergulhe ela na água. Vejam, é ele. É ele mesmo, aquele miserável. Vou meter uma bala nele. Quer que eu acabe com a garota, Clem? Cale a boca, idiota. Acabem com o mexicano, o resto é fácil. Você está com medo? Não. Mas tenho assuntos inacabados. Primeiro descobrimos onde está o dinheiro. E depois Pecos morre. Bem devagar. Você o conhece. Deve ser um velho amigo seu. É uma história antiga, faz 3 anos. Ele tem me seguido feito um cão de caça, mas desta vez ele não vai escapar de mim. Rápido, escondam-se! Ah! Allen, cubra-me agora! Vou acabar com ele. Muito bem, peguem a garota. Ela vai servir de escudo. Eu posso ter a honra? Ei, Pecos! Está me ouvindo? O que é? Eu quero o dinheiro e bem depressa. Então pegamos os cavalos e damos o fora daqui. Se não se apressar, vou atirar na garota. Você tem 1 minuto para decidir. Eu já me decidi. Deve ficar onde estão. Ele vai tentar algum tipo de truque. Quando botar a mão no dinheiro, mate-o.
Muito bem, tragam o barril para cá. O dinheiro está aí. Vão em frente. Contem. $80 mil que Breck roubou para vocês e Ed roubou dele. Pegue, Clem, e conte. Está aqui, Clem. E Clem? Como vai gastar esse dinheiro, Clem? Você nunca vai se livrar dessa marca no pescoço. Dinheiro não te serve de nada. É um homem marcado. A corda penetrou tão fundo que... da próxima vez será mais fácil completar o trabalho. Você está me ouvindo, Clem? A corda penetrou tão fundo que da próxima vez será mais fácil completar o trabalho. Dê uma boa olhada, Pecos. Ficou uma marca vermelha aqui, mas não puderam me enforcar, não, John Clem? Assassino de mulheres e crianças. É isso mesmo. Sim, porque eu matei uma família imunda de mexicanos. Eram todos Martinez. Toda a sua família, Pecos. E agora eu vou matar o último deles. Ai, deixem ir. Eu esperei um longo tempo por isso. E agora, o que fazer com tanto dinheiro? Aumentem o cemitério. Assassin.